Fala galera, hoje eu vou trazer o louvor Deus e eu. Eu vou trazer uma versão só com o piano, certo? Na introdução tem outros instrumentos, mas vou estar mostrando aqui só com o piano. Vai ser uma versão um pouco mais simples, mas eu espero que ajude. E se esse vídeo realmente te ajudar, eu peço que você deixe o seu like, certo? Deixe o seu joinha, para que o canal continue postando vídeos como esse, certo? Bom galera, esse louvor vai estar no tom de sol maior, certo? A sequência da introdução vai ser Sol maior, Mi menor, Dó maior e Ré maior, certo? Essa introdução, vamos começar com essa melodia aqui. Vamos usar com a mão direita, vamos usar as notas de Ré e Fá sustenido, certo? Ré e Sol. Aí agora a gente faz Sol com Lá e Sol. E entra com a mão esquerda com o Sol oitavado, certo? Então a primeira parte. Depois de dedilhar o acorde de Sol, vamos entrar com essa melodia aqui. Sol, Fá, Ré e Sol. Agora vamos com o Mi menor na mão esquerda, dedilhado também, oitavado. E vamos repetir a melodia. Agora vamos com um Dó na mão esquerda, dedilhado também, oitavado. E vamos mudar a melodia agora. Agora vai ser Ré, Si e Dó. Quando apertarmos o Dó, entramos com a mão esquerda em Lá menor, dedilhado também, oitavado. Certo? Para finalizar essa primeira parte, vai vir essa melodia aqui. Lá, Sol, Fá sustenido e caímos com o Ré, oitavado. Vou fazer essa primeira parte bem devagar, certo? A primeira parte terminou com essa melodia aqui, que foi a que a gente acabou de ver. Agora vai vir outra melodia. A gente continua no acorde de ré oitavado. Agora vamos fazer isso aqui: Ré, Fá sustenido, Sol, Sol. E entramos com o Sol dedilhado mais uma vez. Aí vamos fazer a melodia mais uma vez, a mesma melodia da mão direita. Entramos com o Mi menor. Vamos agora a melodia vai mudar. Em vez de a gente ir para o Sol, agora a gente vai para o Mi. Aqui continua o Dó também. E agora vai vir uma outra melodia. Apertar a segunda
segunda vez do Si, a gente entra com o Lá menor na mão esquerda. E agora vai vir Lá com Dó, Lá com Ré, Ré com Sol e o Ré na mão esquerda, Ré com Fá sustenido, e você dedilha o acorde de Ré com nona, certo? Ré, Mi, Fá sustenido e Lá. Aí finaliza a introdução, certo? Galera, esse vídeo não é pra quem tá iniciando, é pra quem já tem uma certa experiência com o teclado. Mas se você tá iniciando e quer pegar essa introdução, você vai pegando partes por partes, certo? Vai pausando o vídeo. Eu sei que tá um pouco rápido pra quem tá iniciando, mas se você for pausando o vídeo, pegando parte por parte, você consegue, certo? Eu vou fazer agora só a segunda parte da introdução um pouco mais devagar. O finalzinho da primeira parte. Então ela completa, vou fazer um pouco mais devagar. Então é isso, galera, esse é o vídeo de hoje, eu espero que tenha ajudado, e se você gosta do canal, quer que o canal continue trazendo esses vídeos, eu peço que não esqueça de deixar o seu joinha, certo? Então até o próximo vídeo e valeu!